Vocês me emocionaram aqui, Guilherme Silva, só você para trazer esse presente para a gente, Instituto Acordes, para a gente começar o nosso dia, que hoje é um dia tão especial para todos nós. Vocês sabem o que a gente está comemorando hoje? Hoje é o Dia Mundial de Ação de Graças. E eu fico muito feliz, Guilherme, de estar aqui e poder agradecer a Deus pela sua vida, pela vida de cada uma dessas pessoas maravilhosas que estão aqui. Agradecer pela sua vida, agradecer pela vida, agradecer pelo privilégio de estar aqui. Essa é uma data especial. É uma data em que a gente pode parar, ter um dia de reflexão e de gratidão. E são tantas as bênçãos, né? A gente recebe muita coisa. E por mais que a gente esteja lá no vale, no fundo do poço, a gente tem motivos para agradecer. É também um momento bom para a gente expressar carinho pelas pessoas que estão à nossa volta. Você sabe que lá nos Estados Unidos esse é um dos feriados mais importantes, né? No Canadá também. Junto com o Natal, o Ano Novo, é o Thanksgiving, o Dia de Ação de Graças. E lá é um feriado familiar, em que normalmente realiza-se até longas viagens, os parentes precisam estar reunidos nessa data. Aqui no Vida Melhor, a gente não está nos Estados Unidos, mas a gente tem muitos motivos para agradecer. E há 10 anos a gente celebra o Dia Mundial de Ação de Graças. E esse dia, para mim, tem um significado muito especial. Eu agradeço a Deus todos os dias pelo privilégio de estar aqui, mas hoje a gente faz isso de forma oficial, de forma até cerimoniosa com essa turma maravilhosa, celebrando mesmo toda a maravilha que Deus tem feito na minha vida, na vida da nossa equipe e eu acho que na sua vida também, telespectador. Bom, além desse cantor maravilhoso, que é o Guilherme Silva, a gente tem esta orquestra linda, o Instituto Acordes, ele ensina música para essa turma toda. Hoje a gente tem duas professoras, né? Sim. Como você chama? Eu me chamo Adriana. Adriana. Gisele. Gisele, me conta um pouquinho como é que é o Instituto Acordes. Ok. O Instituto Acordes, ele já tem 11 anos. Nós comecei com 4 crianças. Eles são da rede pública de ensino, chegam até o Instituto sem nunca ter tido contato com esses instrumentos, nunca ter tido aula de música. E ali eles aprendem os instrumentos, canto coral e vivemos de doações de tudo beneficente, né? Coisa mais linda. E olha, eu já quero dar os parabéns para todos vocês. Eles tocam violino, violoncelo. São instrumentos de corda. Sim. Gente, olha que coisa piquitica ali. Quantos anos você tem? 9. Lindo. Como você chama? Davi. Outra aqui, miudinha. Como você chama?
Raika. E vocês outros já são mais adolescentes, né? Não que você não seja, viu, Davi e Raika? Vocês são também, né, gente? Quase lá. Mas que coisa linda, que trabalho lindo que vocês estão fazendo. E parabéns a todos vocês pela música tão bem tocada aqui, né, Guilherme? Sim, eu me apaixonei pelo, Instituto e tenho estado a colaborar com eles. E trazer aqui o teu programa, sabia que o mundo vai conhecê-los. Graças a ti também eu, em África, ganhei muitos adeptos e muita gente que ajudou a África na altura das calamidades. Lembras-te do ciclone? Com certeza. Foi graças a ti que E foi muito bom recebê-lo e foi muito bom trazer um pouquinho da África aqui para o Vida Melhor, né? E a gente conhecer a sua música também é um privilégio muito grande. Muito obrigado. Gente, o Guilherme, ele é um africano que mora no Brasil há quanto tempo? 16 anos já. Há 16 anos. E ele faz música de um jeito, como você já percebeu, todo especial, com uma interpretação muito própria, né? Tem um pouco de influência africana na sua interpretação? É, lógico, eu sou africano, já está no sangue. Total, né? Total. Essa coisa emotiva, essa coisa bem... E que, o brasileiro também tem. Que também que gosta. Adotou, que né? Herdou da África. Sim, e hoje, então, você vai cantar. Ele começou cantando Amazing Grace, porque foi até um pedido nosso, porque tem tudo a ver com o Dia de Ação de Graça. A gente fala da maravilhosa graça. Mas depois tem outras músicas, né? Tem outras músicas, sim. Para alegrar o teu programa. Então, a gente vai continuar com você. É uma já hora, já a gente vai te ouvir mais. Já a gente vai ouvir mais essa turma toda tocando, tá bom? Muito obrigado, Clara. Segura aí, fica aí. E eu agradeço mais uma vez a essa turma maravilhosa. Guilherme Silva, mais uma vez, muito obrigada. E eu agradeço a Gisele, Adriana, João Marcos, Sofia de Souza, Amanda, Esther, Sofia, Raika, Aislene, Camila, Davi. E também temos mais aqui, que eu acho que acabou. Acabou, são esses. Né? Falei o nome de todo mundo? Falei, parecia que era mais gente. Mas muito obrigada mais uma vez, tá bom? O que, que a gente vai ouvir agora, Guilherme? Uma música, Stand By Me. Stand By Me. Stand By Me. Vamos lá, música linda pra gente dar uma alegrada nesse programa dia. Programa maravilhoso e obrigado pela oportunidade então, de apresentar isso. Então solta essa voz linda aí. Obrigado. Vamos lá, meninada. So beautiful. The world is fantastic way together. Na, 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 na. We should stand. Darling, stand by me. Oh, stand by me. I said stand now. Stand by me. Darling, stand.
Que lindo! Obrigado, que lindo! Guilherme, você canta desde sempre ou você virou cantora aqui no Brasil? Não, sempre cantei, sabe? Sempre cantou. E pequenininho, lá na África, você já cantava? Aos 11 anos já ganhei um concurso em África. Então fui... E o que você cantava lá na África? Cantava fados, por exemplo. Fados? Dá uma palhinha de um fado pra gente. Olha aí, pra gente poder homenagear os portugueses. Porque não era uma coisa muito usual um africano cantar fados. Sim. E eu sempre gostei de coisas diferentes. Não queres gostar de mim sem que eu te peça. Não digas nada, daqui ao fim eu não mereça. Conhece a música? Lindo. De quem eu gosto, nem as paredes confesso. E nem aposto que não gosto de ninguém. O teu programa é maravilhoso. Obrigado pelo convite. Eu é que agradeço, coisa maravilhosa. Eu volto aqui já já, tá bom? Tá turma aqui, pra quem tá ligando a televisão agora, é do Instituto Acordes. Um instituto lindo que começou com a professora... Gisele Adriana, né? Isso. Confundi quem era quem. E com 3 alunos, né? Hoje são quantos alunos? Cerca de 60 alunos. 60 alunos, né? 60 adolescentes, crianças que estão aprendendo música. Coisa mais linda o trabalho que eles fazem. E aqui, olha, eles trouxeram violinos e violoncelo. E a gente vai ouvir agora, para celebrar a chegada da data mais importante para a humanidade, que é o Natal, nascimento de Cristo, Noite Feliz. Vamos lá?
agradecer o privilégio de ver essa coisinha mais linda, com essa mãozinha delicada, tocando esse violino. Não é demais, meninos? Não é coisinha mais linda? Olha, aliás, vocês todos, né? Muito bom recebê-los. Muito bom ouvir essa música e lembrar que essa data tão importante está chegando. Guilherme! Oi. Mais música. Que isso a gente gosta e aí é unanimidade. Obrigado. Quem gosta da voz do Guilherme, levanta a mão. Olha lá. O que você vai cantar pra gente agora? Love Me Tender. Love Me Tender. Vai lá, olha que lindo. Elvis. Elvis Presley. Elvis, vai lá. É o meu ídolo. Quando Elvis, sim. Você ouvia Elvis quando era pequenininho? Adorava. De qual lugar você é da África? Eu sou de Moçambique. De Moçambique. Em Embano, uma cidade muito linda. E aí, por isso que ele fala esse português tão bom, que é a língua natal dele também. Só que é o português de Portugal, né? Sim, porque Moçambique era uma colônia portuguesa. Que tem uma diferença com o português do Brasil. Do Brasil, não é, sim. Só o sotaque. E estava a dizer fora que já és muito conhecido no meu país, porque eu falei muito de ti. Aquele vídeo que fizeste comigo passou muito lá. Ah, e todos são muito agradecidos a ti. Então, quero mandar um beijo para toda a turma de Moçambique. Muito obrigada pelo carinho. Preciso conhecer Moçambique. Qualquer hora eu vou. Eu vou fazer isso. Vou fazer qualquer isso, hora eu vou. Senhora. Obrigado, Cláudia. Daqui a pouco eu volto aqui, tá bom? Agora a gente vai de música, né? Mas antes eu quero passar os contatos
primeiro dessa orquestra maravilhosa, inclusive se você quiser fazer parte desse projeto, ajudar da forma que você puder e quiser, o site é institutoacordes.com.br. Siga lá no Face e no Insta, Instituto Acordes. E o telefone para contato é o 11 964 69 0300, tá bom? E o Guilherme, que é esse músico maravilhoso, ele tá no Guilherme Silva Show no Instagram. Pode seguir, Guilherme Silva Show. E o contato para shows, porque ele faz festa de casamento, faz de aniversário, muitas festas, é o 11 983656179, tá certo? A gente vai encerrar com música, mas antes eu quero agradecer pela sua vida, agradecer pela sua amizade, agradecer por você estar sempre aqui com a gente. Muito obrigada pela sua audiência. Que Deus te abençoe da cabeça aos pés. E agradeça muito, porque tudo que Deus faz é bom. Ele é bom o tempo todo. Vamos de música? Que Deus te abençoe a ti, Cláudia. Muito obrigada, Guilherme. Muito obrigada. Acordes. Muito obrigada. O que a gente vai ouvir agora? Yesterday. Então vai. Vamos ter com muito carinho. Vamos juntos. As though the hills stay, oh, I'm believing in yesterday. Suddenly, oh, I wanted to do. Now I need a place to hide away. Say